Então, hoje no canal a gente vai fazer uma slime. Minha mãe já tá botando aqui o ingrediente. Que ingrediente, mãe? É cola. Primeira vez que eu tô fazendo isso aqui. Oi, galera, tudo bem com vocês? Hoje meu nome é Joaquim. Ai, não sei. Joaquim Quinquim com a perna torta. É, beijo. Tá. Beijo. Será que é azul, galera? Ou verde? Vamos lá. Agora você vai botar o que aí? Será que é azul ou verde? Você vai escolher um glitter? Ou vai botar cor? Vou dar cor. Tem roxo. Azul. Tem mais uma cor. Tem mais um glitter aqui, ó. Ah, verde. Os dois são roxo. Ah, então deixa, mas... Não, mas só que esse aqui é brilhante, ó. Esse aqui é cor de ouro. Bota um pouco aí. Ah, muito de menininho. Não, não é não. É cor de fogo. Ah, A cor de fogo. tá bom. Pera aí, tira a mão. Então vamos botar esse ingrediente aqui, galera. Vai misturando, cadê o pauzinho? Mistura. Mexe. Tô misturando. Ai, bonito. Quer botar mais? Mistura. Quer botar mais Não. glitter? Pra ficar mais dourado? Mais Bora. Pera aí, com licença então. Com licença. Agora eu tô misturando, galera. Ó, quem tá vendo esse vídeo já vai deixando o like, hein? Também Porque eu tô... inscreve no canal. Ó, mãe. Porque quem tá... Agora a gente vai botar o ativador. Ai, Vamos lá. Vai mexendo, João. Eu vou colocar aos pouquinhos e você vai mexendo. Vai mexendo. ai, Vai mexendo, João. Ó, galera, já tá virando mais slime, galera. é mesmo. Tá fazendo... Aqui. Falei, cara, era cor de menininha. Ah, bota uma cor. Eu curti Mistura, boa ideia. Não, calma, mas ficou bonita isso. Ficou prateada, ficou diferente. Preteado. É, se colocar a cor azul vai ficar igual do Joaquim. Daí não vai dar pra saber qual que é. É. Mostra a sua slime, Joaquim. Que? Mostra a tua slime que você fez. Ih, mano, tem uma parte azul aqui, velho. Cadê? Deixa eu ver. Aperta aí. Ai, Você que fez, né? É, mãe. tem uma parte azul aqui, mano. Agora você vai ter que botar um pouquinho na sua mão. Aqui, ó, tem uma parte azul aqui. É, caiu. Agora, mexeu bem, João? Mistura bem isso daí. Agora pega e tira do palitinho e amassa com a mão. Massa, assim, ó. Igual eu. Vai ter que tirar com a Igual mão. eu. Vai. Isso. Vai, João. Tá cor de menininha. Né, mãe? É. Já tá bom assim. Agora você... Agora vambora, né, galera? Vai. Vamos pegar essa slime. Tá parecendo Vamos lá. menininha. Agora o que eu faço, mãe? Agora você brinca com ela na sua mão. Só que o problema é esse. Tem uma azul aqui, mas eu vou tirar. Não tem problema. Mistura junto o azul. Assim, ó. Não, fica sem graça. Galera, ficou bonitão. Ó, Ficou de cor o de problema é que menininha, foi cara. de menininha. Foi de menininha, mas... Pelo menos eu mostrei aqui pro canal como é que se faz uma slime. Também Aqui, o meu. Azul. Ah, eu gostei. Ficou brilhoso. Preto com brilho, parece. Parece roxo, isso sim. Não, roxo é outro glitter. Aqui, ó. É. Cadê, Joaquim? Mostra aí pra mim, que eu quero ver o Richard. O Daqui- glitter roxo. Daqui tá igual, olha. Aqui, ó. É, esse tá igual. Aqui, ó. Abre ela, deixa eu ver. Espicha ela. Assim, ó. Massa, assim, ó. Vamos lá. Olha Assim, como ó, que ela é, assim, galera. ó, mãe. Assim, ó. Bonitona. Massa. Massa, João. E aí, você gostou? Gostei. Viu, galera? Facinho. Fácil demais. Ah, mano, deixa. E aí? Se inscreve no canal. E Agora, dê seu like. não se esqueça. Dá um like, se inscreve no canal e tchau. Tchau. Cadê seu slime? Deixa eu ver seu slime. Puxa aí. Espicha aí seu slime que eu quero ver. Não, espicha assim, ó. Abre ela. Puxa num braço e no outro. Isso.
Beijo na bunda. Da segunda.